Mortais, seguimos aqui, primeiro dia da Horror Expo 2024, o evento está aterrorizante, maravilhoso, e pessoas incríveis estão abrilhantando esse evento maravilhoso, como a Luna, que é cosplayer. Luna, uma honra receber você aqui no canal. Ah, e seja muito bem-vinda. Muito obrigada, estou muito feliz também, eu estou muito feliz em ter sido convidada pela Horror para vir aqui no projeto, no evento, ver coisas de terror, é muito bom, né? É difícil ter coisas assim. Exatamente, tipo... eu acho que eventos de terror deveriam ter muito mais vezes, não só no Halloween, não só no Dia dos Mortos, né? É, no dos vivos também, porque a gente também, né, tem que estar vivo para morrer, não é mesmo? Exatamente. É a primeira Horror Expo que você participa, Luna? Sim, é a primeira Horror Expo que eu participo. Eu acho que uns 3 anos atrás eu soube, mas nunca me aprofundei. Mas como eu gosto muito de filme de terror, daí eu falei, nossa, que legal, surgiu a oportunidade. Aí eu tô aqui através da nossa empresa, Poison. Ela é uma magazine e produtora de cosplayers. Inclusive a gente faz cosplay de terror também. Aí a gente fez parceria e viemos aqui conhecer. É muito legal. A Poison não é a Poison que faz aquela festa, não, né? Sim, eu sou da... Enada! É minha filha! Enada! É assim, rapaz! Olha só que nós temos a oportunidade de encontrar a galera da Poison aqui! Olha só que interessante! É muito bom saber! Você já foi? Infelizmente eu não tive oportunidade. Todo ano tem. É, então. Só que as duas últimas que teve, eu nem tentei entrar. Porque eu já tinha evento no dia. Ah, mas agora você vai ter que ir na nossa aí, ó. Tá a prova aí, viu, gente? Cobra dele pra conhecer e mostrar como que é a nossa festa. Até porque também tem umas amiguinhas minhas que vão nas festas. Sério? A Ariane Kimiko é uma delas. Ai, que legal. Que ela sem vergonha. Inclusive tava participando do concurso da Raba Monster, né? Isso. Quem que ganhou o concurso? Quem ganhou foi a Néter, se eu não me engano, ela ficou, a Ariane ficou em quarto lugar. Não, a Néter não dá, cara, não tem condições. Ela é jogo baixo. Jogo alto. Não, é aquela mulher ali... é complicado, viu? É complicado. É. Mas assim, galera, as festas são top, de verdade. É mais calor. Tema de Halloween, então, nossa, é sensacional. Realmente, tipo, só pra você ver o teaser do evento, você já fica com vontade de estar lá dentro, né? Porque realmente é maravilhoso, né? São muitos criadores de conteúdo também, muitos cosplayers. Quantos? Esse ano foram mais de 300 criadores. Caraca! E tudo diversificado, tanto do mais 18 quanto de fora do mais 18. Cosplay, streamer, influencer... Todo tipo de criador. É pra criador de conteúdo. Então quer dizer então que na próxima a gente pode estar lá fazendo entrevista. Tá lá fazendo entrevista, sim. A Poison tá esperando você lá. E ó, pra mim vai ser uma honra porque eu participo sempre das festas da Fire. Conheço. Tô sempre nas festas do Gu. Então agora tá na Poison também vai ser maravilhoso. Com certeza. Já vai ter que estar no meu calendário também. Já vai ter que estar no calendário. Já vai ter que estar no meu calendário também.
Pelo amor de Deus, só não marca no mesmo dia da Fire, por favor. Ah, não faz isso com o meu coração. A gente pode tentar. Ô, Gu, conversa com ela aqui depois pra acertar as datas aí, pra não ter atrito, entendeu? E de onde que surgiu a ideia de criar a Poison, de fazer essas festas temáticas? Então, a gente começou como uma revista, né? A gente queria ingressar com uma vibe meio playboy, misturada com otaku. E aí a gente foi entendendo que as meninas do meio, elas gostavam muito das nossas produções, né? Então a gente percebeu que valia muito mais a pena a gente produzir. Aí através disso, como a gente tem o foco nas criadoras, né? Tipo, nas criadoras de conteúdo, a gente viu que, tipo, dá pra unir. E uma das formas de unir é através de festa. Então a gente pensou em fazer uma coisa temática que envolvesse com a Poison, que é alternativa, é fora do padrão, né? Então a gente queria ter uma festa Halloween, ao invés de, tipo, todo ano tem agora uma festa Halloween, ao invés de ser só uma festa aleatória. É a festa do ano, a festa Halloween é a festa dos criadores, que vem criadora de todo lugar do Brasil. É verdade, não, e é maravilhoso, eu vejo as fotos, vídeos, tudo mais. Então assim, não tem como não elogiar o evento de vocês. Como eu falei, galera, eu nunca fui, entendeu? Mas só pelo que eu vejo nas redes sociais, realmente, é maravilhoso e toda festa bomba. Toda a festa realmente é lotada. E aí tem concurso de fantasia, tem o concurso da Monster Raba. O né? Que mais vocês têm o concurso lá? A gente tem concurso fantasia, concurso Monster Raba. A gente também tem o VIP, né, dos criadores para ter network. Tem open bar, então você bebe à vontade. E tem a apresentação principal, que às vezes é um cantor ou alguma coisa diferente. Tipo, a gente tá sempre pensando em alguma coisinha assim, diferentona. Ano que vem vai ter uma coisa bem legal também, mais terror. Aí vai ser top, hein? E você também faz cosplay. Qual que é o personagem que você mais costuma fazer? Nossa, por incrível que pareça, todo mundo ama quando eu faço Velma, do Scooby-Doo. Velma e Renata são os que mais pedem pra eu fazer. Tipo, várias versões deles. Então deve ficar bem top, né? Fica. Tem no meu perfil, inclusive, no Instagram. Dá pra e ver. Aproveita e já passa o Instagram pra galera seguir, né, gata? Aí, ó, segue aí, @lunawolf_. Segue a braba aí, porque aqui também é outra criadora de conteúdo top, viu? Essa daqui só anda com as brabas também, viu? É só alto padrão. Só alto padrão de verdade. Luna, é uma honra poder conhecer você. Parabenizar você por todo o seu trabalho como cosplay, como criadora de conteúdo. Obrigada. E também como organizadora de eventos. Né? Eu sei que não é um trabalho fácil. Não. Que Deus continue abençoando vocês. Obrigada. E eu coloco também a JN Television à disposição da Poison para o que vocês precisarem, viu? Muito obrigada. Fico muito feliz de ter sido convidada. Isso é maravilhoso. Claro, espero te ver mais vezes. Tamo junto, tá, e vambora. Vamos pra cima. Que essa é só a primeira de muitas, hein? Sigam a Luna aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!